E aí rapaziada, tudo tranquilo? Galera, eu vou fazer. tô gravando essas aulas aqui para fazer servir de material de apoio para alguns alunos que estão tendo dificuldade em modelagem ainda, tá? Então eu vou fazer a modelagem de um baú bem básico, beleza? E vou fazer algumas explicações aqui com vocês, tá? É, galera, eu vou começar criando uma box, tá? Eu vou clicar e arrastar aqui, ó. Eu posso segurar o CTRL que ele ele faz quadrado, né? A box. a base quadrada. Então depois eu defino a altura. Certo. Os valores aqui, ó, são bem livres mesmo os valores. Eu não vou me prender muito a eles, não. É a questão de valor, tá? Eu só costumo, tenho o costume de trabalhar com eles mais quadrados. Então, normalmente eu venho aqui, né? Posso colocar aqui, ó. Mas não tem necessidade de ficar preso a esses valores, ok? Galera, a cor do objeto. Eu gosto muito de mudar a cor do objeto, porque eu posso ter um contraste mais interessante nas linhas que eu vou precisar utilizar elas, ok? Galera, em seguida eu vou fazer aqui uma, um cilindro, tá? A altura desse cilindro, galera, ela vai ser basicamente a, o mesmo comprimento dessa... Da, da, do comprimento dessa caixa, né? Então aqui, ó, no painel de Modify eu consigo olhar, ó, eu tô com aqui de 40, né? O length de 40. Então na altura aqui, ó, eu vou colocar 40 também, tá? Que eu imagino que vai ficar... É mais ou menos do mesmo tamanho, tá? Ó, é isso. Não é obrigado. Tá, eu estou fazendo isso aqui para encurtar algumas coisas. Se você quiser é, é, fazer de maneira mais livre, não tem problema. Normalmente, quando eu tô modelando, eu não me prendo tanto a, a esses detalhes, né? A não ser que seja algo bem específico, ok? Ó, o, seg o cap segue os quantidade de lados. Eu vou colocar em 12, tá? Eu vou explicar o porquê que eu vou colocar em 12. Ah, eu vou só é, querer aumentar um pouco do raio dele, né? O raio dele vai ser basicamente aqui a largura do width, tá? Tá em 30 o width, e eu vou colocar aqui na no raio 30 também, Ops, não, foi errado No raio. Ah, não, no caso seria menor, né? 15 no caso, tá? Porque aqui o comprimento é é Total, né? Enquanto aqui é o raio, então é só a metade, então é 15, tá ok? Então ó, eu vou ter essas duas peças iniciais aqui, cara, para começar a fazer um baú, tá? Por que, que eu fiz de 12 lados? É, eu sempre costumo trabalhar com 12 lados, porque no momento que eu convertei de table poly, eu vou poder selecionar as faces aqui, ó, e deletar, tá? Pa. só que eu não queria deletar tudo isso aqui, né? Então eu vou dar um Ctrl Z. Eu vou fazer, ó, vou selecionar aqui em modo ponto, modo vértice, selecionar esses pontos aqui e vou apertar o Ctrl Shift E, né? Que vai ser basicamente o a, a, o atalho pro Connect, beleza? Então eu vou selecionar esse e esse, Ctrl Shift E também, ó, tá? E isso agora vai permitir que eu selecione toda a parte de baixo e dê um delete sem acontecer aquele problema. Show. Então, ó, eu já tenho aqui, ó, é, o baixar aqui, já tenho basicamente é, um pouco aqui um, de uma característica de um baú, né, cara. Então, já estou ficando satisfeito, já está tá, começando a aparecer isso daqui, ok? É, rapaziada, essa área eu costumo falar que o que não o que não aparece, né, é, não precisa existir. Então, por exemplo, essa face aqui de cima eu posso depois de converter em Editable Poly, eu posso deletar, né? Eu posso deletar. Então, eu vou ter basicamente isso daqui, ok? O baú que eu estou fazendo, ele tem alguns detalhes, tá? Eu só estou utilizando como referência. Tá? A ideia não é fazer idêntico, não. Mas isso pra, isso pra gente é para a gente conseguir entender alguma das ferramentas aí, tá ok? Rapaziada, então, eu tenho isso daqui, Tá? É, para eu poder extrair esses detalhes aqui do lado como é que eu faria para fazer a extração disso né cara eu selecionaria modo linha selecionaria uma dessas linhas que clicaria em ring tá e poderia dar o ctrl shift e no caso ele inseriria uma é, um connect né, aqui no, no meio do, do da minha geometria então vou repetir esse processo aqui ó seleciono uma linha dou um ring posso clicar em connect eu parti ela aqui ó, em quatro lados E isso daqui é, vai ser interessante porque cara voltando a visualizar nosso baú é todos os cantos são idênticos então eu não preciso repetir o processo de de modelar todos esses cantos né? é sempre então é, eu vou fazer basicamente só um quarto tá desses detalhes então assim que eu corto essa geometria dessa maneira eu posso selecionar aqui a metade e deletar também posso selecionar essa área aqui ó, a parte de trás e deletar, então eu vou trabalhar só nessa região, então isso vai me economizar bastante tempo, ok? É, vou fazer o seguinte, eu vou inserir uma linha aqui ó, seleciona a linha, dá o ring e dá o connect, né? você pode mexer ó, lembrando que a linha é inserida no corpo inteiro da geometria, então vou retrair ela para cá ó, tá? sem medida nem nada não, algo bem livre mesmo. tá? Então, Ring, Connect, tá? Galera, lembrando que você pode estar tá utilizando as teclas de atalho se você se sentir mais à vontade, beleza? é Que no caso, você seleciona, dá o Alt-R, que é o atalho para Ring, e depois Ctrl-Shift-E, você consegue... Edge Elefante, tá, galera? É, você consegue inserir a geometria, a, a linha, né? O Connect. Para deletar um Connect desse, Ctrl-Backspace, tá? Então, eu vou ter isso aqui, rapaziada. Beleza? Eu tendo essa forma, eu posso selecionar ela e vir aqui dar um detete tá? O detete vai extrair essa forma. Eu quero extrair como um clone, tá? Se eu extrair como elemento, ele vai separar essas duas formas. Como clone, ele vai copiar, né? Ele vai fazer uma nova geometria. Então isso é interessante pra gente, beleza? Ó, é interessante. Ó, você vai observar que ele vai aparecer aqui agora, ó, objeto. 01 um, aqui na área de camadas, então isso é bem importante, tá? É uma maneira de selecionar. Eu vou fazer o seguinte: vou mudar a cor dele aqui para a gente ter um diferencial, ok? E observa também que o pivô está ali no meio, então isso vai ser interessante para a gente também, tá? Então ó, vou selecionar essa, essa é, em modo face, né? E vou dar uma extrusão, ó. A extrusão normalmente ela vai vir em modo. É, grupo, tá? Eu vou diminuir e vou botar aqui modo local normal, né? Que no caso ela uhum. vai fazer, ela vai fazer a, a extrusão através das normais, né? Apontando para as normais. Então isso aqui vai me ajudar bastante, certo? Ah. É, não vou deixar muito grosso, tá? Isso aqui é um detalhe, então não tem a necessidade de estar tá muito grosso, tá? E qual a vantagem de eu fazer dessa maneira, galera? A vantagem é que ela já vem com fundo vazado, então se eu for fazer um mapeamento V, né, se eu estiver trabalhando para games, quiser economizar geometria, já é uma maneira de estar tá economizando isso daqui, então é eficiente, né, cara. Uh, então eu fiz essa primeira extração, bacana, tá? É, eu posso tirar a visualização dela aqui por enquanto. Ó, essa forma eu posso, por exemplo, selecionar essas linhas, modificar elas ou deletar, se eu quiser. Ok, Mas o que eu vou fazer? Eu vou afastar elas um pouquinho mais pra cá, dar dois cliques pra selecionar elas todas, tá? Ó, hum... ok. E aqui, ó, eu vou selecionar essa linha, Alt R, Ctrl Shift E, em seguida, vou baixar ela até esse certo, a certo ponto aqui, ó. É, deixa eu ver direitinho. Não vou tirar tanto essa linha aqui. Pegar ela aqui. Essa linha eu vou baixar mais. Sempre dando dois cliques para selecionar o loop, né, galera? É, vou fazer novamente, vou inserir uma outra linha aqui. Por que, que eu tô inserindo essas linhas, né, cara? Pra eu poder selecionar ó, Mais ou menos dessa maneira aqui. OK? Então eu preciso de mais uma linha aqui, tá? Ó. Seleciona Alt R, Ctrl Shift E. Então, um pouco mais para dentro. Vou repetir o processo desse lado. Alt R, Ctrl Shift E. OK. É, eu posso ajeitar isso posteriormente, então ó, eu só queria poder selecionar essa região e dar um detach nela, tá? É e essa que é a minha ideia, beleza? Tá, vou dar um Detect clone né ok ela apareceu aqui com o objeto 02 eu altero a cor galera para eu poder ter uma noção melhor do que, que as coisas que estão acontecendo né vou selecionar essa, essa, esse objeto né como um todo e vou dar um extrude em local normal ó tá? e vou deixar ele menor aqui ó tá então eu já tenho esse esse detalhezinho, ok? Uh, deixa eu ver aqui, acho que está tranquilo. Ok? Novamente falando, ó, que é, é, é interessante, ó, que ela já vem com fundo vazado, então não vou me preocupar na hora do mapeamento, eu vou ter né, mais, uh, mais tranquilidade, tá? É, então, vou manter isso daqui. Tá? galera essa essa caixa ela no momento ela tá um pouco desnecessária com essa quantidade de linhas né eu vou isolar ela vou botar aqui hide unselect né, para esconder o que não está selecionado eu posso selecionar algumas linhas ó modo linha Ctrl, backspace ó para quê Pra eu me desfazer dessas linhas se elas não são necessárias tá não precisam estar aí tá? eu vou só selecionar ó essa e essa aqui e vou dar um extrude também, né? Opa. Não, detach, né? Vamos dar o detach primeiro. Detach como clone, OK. Vamos objeto 03, a gente muda ele de cor. Pronto, dá o extrude. Modo local normal, diminui um pouco, né? Show acender as outras aqui para eu ter uma referência melhor ó uma extrusão semelhante aqui só que é, eu vou pegar em modo link, modo ponto aqui ó ó clique e arrasta para pegar só os pontos de cima e baixar um pouquinho mais ó para não ficarem em cima né uma, uma normal em cima da outra então baixa um pouquinho e vai estar tá bem tranquilo Rapaziada, quando eu faço isso, ó, vocês estão reparando que eu estou fazendo um quarto do baú só, tá? Então essas áreas eu vou utilizar o recurso de simetria para fundir depois. Então vou me preocupar em deletar ó, essas faces de encontro, tá? É importante deletar essas faces de encontro, ok? Então aqui eu tenho essa, Esse bolso, né, cara? Eu posso por exemplo, selecionar esses cantos aqui. Ou achar, nossa, é, ficou muito grande. Eu posso selecionar em modo ponto e posso recuar um pouco disso. Né? Ah, ficou muito alto. Eu posso selecionar isso e tá sem problemas. Então, ó, só selecionar em modo ponto é muito simples de fazer. Ok? Ó. Show. Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui. Eu posso selecionar essa linha e essa linha e dá um chanfer. Ó. Chamfer pequeno, né? O formato é dessa maneira, então show de bola. Vou juntar mais um pouco essa área aqui, ó. Show. Bacana. estou satisfeito. Poxa, se ainda se você achar que está tudo muito grande, você vai selecionando peça por peça, em modo ponto, vai deixando mais fino, mais grosso e vai ajustando, OK? Escolha sua, tá? Ó, é para deixar mais um pouquinho mais parecido com o conceito. É, eu posso selecionar essas linhas, tá? Seleciono essas linhas e vou dar um uh, extrude, não, desculpa, negativo, um chamfer, tá? Ó bem de leve mesmo nada demais só para a gente ter essa característica né desse chanfro aqui nos cantos tá então é basicamente o que eu queria beleza no conceito eu tenho mais uns detalhezinhos aqui em formato de cilindro né cara eu vou fazer um cilindro aqui ó é, nas configurações dele Eu vou deixar seis de resolução que é só um cilindro não preciso dele para nada né uh... 8, 8, não sei se fica bem porcão, né? Então aqui ó, altura. Rotaciona. Pronto. Ó. Deixei aqui o segmento de um de altura. Vou converter lá para de table poly. Tem aquela regrinha que eu sempre falo que se não você não visualiza, ele não precisa existir. Então, ó, deleta. Tá? Deleta. Deixar mais. Deixar menor no caso. Ó. Prontinho. Show. Galera, eu vou deixar só um aqui por enquanto. Porque se eu for fazer um mapeamento, eu vou fazer um mapeamento só de um, tá? Rapaziada, você tem que pensar. Pô, o, o, o baú, ele vai... Se for, se for pra game, né? Se for em tempo real, isso daqui. É, ele vai... Vai aparecer a parte de baixo do baú ou não? Se não aparecer, cara, você também não precisa da parte de baixo. Mas no meu caso aqui eu vou manter. Beleza? Vou manter. Tá? Então, ó. Já tenho aqui uma... Uma estrutura interessante, tá ok? Uh, como eu disse, eu não preciso, né, cara, fazer uh, todo todos os cantos, né, cara? Eu, eu, eu preferi fazer um só, tá? E fazer o seguinte: eu posso é, aplicar a simetria aqui, ó. É, você vem aqui na área de, de modifier, né, de modificadores, lá embaixo a gente tem letra S. Symmetry Ou você simplesmente apertar a letra SY Ó Aperta SY que ele vai direto para lá, cara Pô, aplicou Se aparecer normalmente, ó, Eu apliquei isso desapareceu Eu posso dar um Flip, né? Tecla que a gente chama de Flip Clica no Flip Que ele aparece, né, galera? Então, é... O... O... A simetria, ela pode ser controlada aqui, ó Se eu clico aqui em Mirror, eu posso, ó, Controlar, se ficar muito afastado Né, no caso é, isso pode acontecer por não estar tá centralizado ó, Eu não centralizei minha peça Isso pode ser que aconteça com um de vocês Ok? Mais é, E eu vou aplicar a simetria novamente ó. Outra simetria Mas só que dessa vez a simetria vai ser no eixo Y Clica no Felipe Prontinho Tá? Qualquer momento que eu quiser Eu posso clicar no Editable Poly Para editar só essa peça ó. Vou botar aqui Hide Unselect Para quê? Dela deletar é essa linha que eu não preciso mais dela. Então dou Ctrl Backspace. Ó, clicou na simetria, ele preenche, ok? Então ó, vou selecionar elas duas, botão direito, vou dar um Copy, ok? Vou selecionar as outras peças, no caso, vou botão direito Paste. Instance, né? Porque caso queira mexer em uma, vai mexer em todas as outras. Então pode ser interessante, tá? Ó, nesse caso, ó, o que, que aconteceu aqui, né, cara? É, ele copiou para todo mundo e o pivô ficou, não ficou bacana. Então o que, que eu vou fazer aqui, cara? Eu vou fazer uma por uma, né, para o pivô ficar certinho, né? Num... Se vocês souberem uma maneira aí de fazer tudo junto, talvez se eu agrupasse daria certo, mas enfim, né? Não são muitas peças, então não custa nada eu fazer uma por uma, tá? Então, ó, é, fiz um quarto dele só e agora eu tenho basicamente o corpo dele completo, né, cara? É... É, o próximo passo, né, eu vou, clicar, eu vou fazer aqui em stand, Extended Primitives, uma Chamfer Box apertar T de topo aqui ó fazer mais ou menos desse tamanho aperto P para voltar para perspectiva ó subir ele um pouco opa de novo Opa. P de perspectiva aumentou um pouco clicou definir chanfer aqui ó pa isso aqui vai ser para quê cara isso aqui vai ser para fazer né? como se fosse essa ideia aqui ó tá é, então rapaziada o que eu vou configurar é o fillet segments tá vou deixar ele baixo deixar aqui um pouco mais alto isso ok eu posso deletar essa parte de dentro ou não né cara então ó, nunca não vou fazer isso agora ok eu vou segurar o shift agora e vou duplicar para cima, tá? Instance. Descer aqui a tampa. Ó, mais ou menos isso aqui, tá? Então tô satisfeito. Tô satisfeito. É, outra coisa que eu preciso me preocupar é com o seguinte uh, essa parte aqui do meio né como é que eu faria essa essa modelagem desse objeto aqui né cara eu, eu, eu acredito né que exista inúmeras maneiras de fazer isso né cara porém porém eu vou fazer dessa maneira tá? Eu vou pegar aqui standard primitivos, vou pegar um cilindro, vou clicar arrastar, sobe. Cilindro está de quantos lados? De 8. Acho que oito aqui é o suficiente. Vou mudar a cor dele, não gosto dessas cores claras, né? Vou deixar uma cor mais assim. Certo? Vou fazer o seguinte, rapaziada. Vou converter para editable poly. deleta o topo, deleta a base, deleta a metade, ok? É até interessante se você quiser ó, pegar a ferramenta de mover e dizer aqui: eu quero zerar as coordenadas. Ela vai lá para o centro do universo. Ó. Botão direito, hide, unselect. Vou visualizar só ela. Certo? Então aqui, cara, eu posso ó, selecionar modo linha. Eu vou ó, trazer um pouco para a direita, né? normal, clicando e arrastando. Segurando a tecla Shift, eu vou clicar, segurando o Shift, vou arrastar assim na diagonal. Ó. O que que o Shift faz quando eu clico e arrasto? Ele vai fazer uma extrusão ó, na forma quantas eu quiser, tá? Então, ó, vou apertar T de topo aqui, ó, puxa para cá, Shift, puxa até o meio, ó, pa, de perspectiva. Tem isso daqui, talvez um pouco menor. Show de bola. Aí, cara, eu vou selecionar, ó. Dá dois cliques, ele vai selecionar toda essa área do topo. Eu vou pegar a ferramenta de escala. Segurando a tecla Shift, ó. Clique e arrasta. Pode ser esse outro eixo aqui também. Eu prefiro pegar em todos aqui, ó. Pá. Certo? Porque com a ferramenta de mover eu posso trazer ele para o lado. Ó. Então, na vista T de topo. Eu posso uh, alinhar os pontos. Ó. Uma dica que eu dou quando você quer alinhar pontos, ó. Eu vou selecionar os pontos que estão no centro, que devem estar ali alinhados. Pega a ferramenta de escala ó, no eixo Y e alinho. Clique e arrasta. Pois eu posso movimentar. Ok? É uma maneira que eu utilizo para alinhar os pontos. Uh, essas linhas eu posso trazê-las mais para cá posso fazer o mesmo esquema se eu quiser alinhar tá ó ferramenta de escala clicou arrastou ó deixa o retinho aqui pronto pede perspectiva as formas aqui ficaram escuras tá daqui a pouco eu resolvo isso daí ok vou selecionar ó as linhas, né? Dá dois cliques, pá, segura Shift, clique e arrasta para baixo, né? Galera, eu não vou fazer idêntico a referência, não, até pra gente não perder tanto tempo, tá? Só mesmo para ficar aí a nível de explicação. As faces estão escuras porque as normais estão flipadas, estão invertidas, né? Eu já expliquei pra vocês o que são normais. Então, ó, eu vou selecionar o modo elemento aqui e clico no Felipe, né? Tecla do Felipe. Né? Dá o flip nas faces para que elas possam ser invertidas, ok? Então, rapaziada, uh, eu posso uh, botar isso aqui do formato que eu quiser, botar mais largo aqui na, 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 nas laterais, etc. Mas aí é a necessidade de, de, de analisar o concept, de ver o que você quer, ok? Eu vou fazer o seguinte agora: eu vou utilizar a simetria. A gente dá uma olhada, ó. Pro eixo vou botar no Y, no caso Se sumiu, aperta no Felipe Olha lá. beleza? O que é bacana, eu posso entrar no Editable Poly Selecionar o modo Show End Result E me manipular isso aqui De maneira, ó é, uh, Em tempo real, né, cara? O que eu acho que eu posso fazer aqui? Eu vou selecionar essas linhas E vou dar um Chamfer Eu acho que pode dar uma característica legal Coisa básica, ok? Ok Seguinte, eu vou converter isso em Editable Poly, tá? Pra que Pra ele absorver a informação da simetria. Ou eu posso vir aqui e dar um Collapse All, né? Yes. Pra ele... É a mesma coisa. Eu prefiro vir converter em Editable Poly, cara. Dá na mesma, ok? Pra que Porque eu vou fechar, cara, uhum. isso daqui, ó. Selecionar isso com isso. Vou dar um Bridge, tá? Ó, bridge. Beleza? Só que o Bridge, eu vou dar um Bridge com... Dois de resolução, ok? E com ele ativo aqui, ó, eu posso selecionar essa e essa, ó, SS, S, S, ó lá, bacana. E aqui em cima, vou dar um OK, pega o modo ponto e vou dar aqui Target Weld, pay, pronto, perfeito, tá? Então, é uma estrutura simples, cara, né? Não quero fazer nada demais não, né? Uma estrutura simples mesmo. Poderia dar um chanfer aqui para ver se a característica ficar interessante, né? Mas não vou dar não. Eu quero fazer isso com menos menor nível de polígonos, tá? Boto aqui, ó, unhide all, beleza? Aí a gente vem, rotaciona, posiciona, pay, diminui. Isso na, na, na referência é bem grandão, né, cara? Eu não vou deixar tão grande, não. Mas eu vou afundar um pouco mais. Eu vou fazer o seguinte: essa área de dentro, as faces de dentro, eu vou trazer um pouco pra frente, ó. Tá? Vou aproximar o máximo possível daqui, ó. Depois pega o modo ponto, ó, desculpa, modo linha, dois cliques, ó. Até colar, tá? Então eu vou manter dessa maneira aqui. Ok? Afasta só mais um pouquinho. Pronto. Vou ficar pronto. Ok. Tô, tô satisfeito, tá? Uh, aí vem, rapaziada, a questão do da, da tampa, né, cara? Vou fazer o seguinte. Mesma regra. É, ó, não, ele não tá partido no meio, esse baú, né? Eu teria que ter uma geometria que partisse ele exatamente ao meio. Então, vou fazer o seguinte, cara. Eu vou deletar essas, essas linhas. Só segurar CTRL, dar dois cliques, CTRL, Backspace. Seleciona uma, Alt, R, CTRL, Shift, E. Tá? Vou alinhar isso daqui. Show. Enfim, tudo no olhômetro mesmo, galera. Não tem nada né, de medidas aqui, não. Galera, feito isso, eu deleto um lado. Delete e vou trabalhar agora ó selecionando essa linha alt r ctrl shift e trazer ela um pouquinho para cá vou fazer o seguinte ó é, dar um detach né lembra do detach Existe várias maneiras de fazer isso, né, cara? É... Ah, Cadu, eu tenho uma maneira mais fácil de fazer. Pô, massa, cara, mas é a maneira que eu me sinto mais à vontade de fazer, é essa. Mas aí vai o mesmo da pessoa, ok? Galera, eu vou dar um ok, tá? Aquela regrinha lá, vou pegar a forma, vou mudar ela de cor, para que eu tenha uma visibilidade melhor dela, ok? Vou fazer o seguinte, eu vou pegar essas linhas internas, com a ferramenta de escala, seguro o shift, ó, e vou diminuir para dentro, ó. Depois eu jogo um pouquinho para baixo. Tendo feito isso, ó, seleciona, dá um extrude. E vai botar em local normal. Diminui um pouco, obviamente. É, a distância não é muito, muito grande. Tá? Não é tão grosso assim. Então vou ter cautela nessa, nessa espessura aqui. Tá? Vou dar um OK. Pay. É... botão direito hide unselect ó essas áreas de baixo eu não preciso então eu vou fazer o favor de deletar elas tá não preciso cara elas não vão aparecer beleza unhide all uh, eu vou selecionar aqui, ó ah vou dar um leve chanfro como a gente fez em outras peças né ó pronto coisa boba mesmo tá e seguinte eu vou selecionar essas duas aqui e vou dar um detete nelas também como clone tá é, vou mudar de cor vou selecionar e vou dar um extrude ó lá Extrude, né? Tranquilo. Então, tendo feito isso aqui, eu vou fazer o mesmo processo, hide and select, ó. Parte que está apontando para baixo, você pode mandar para o espaço. Parte que não vai ser visualizada, tá? Pode deletar. A hide all. OK? Então, show. De bola, cara, show de bola. É vou, pe... vou selecionar aqui, cara. Uh... Da simetria, né? Pei simetria no eixo Y. Dá um Felipe. Opa, eixo X, né? Z eixo Z, né, cara. É vou pegar no Mirror aqui, ó. Ajustar tá lá pra cá. Show vou Pegar a simetria vou Dar um copy Past Past Pronto, ó Rapaziada, é, tem essa parte central Eu vou converter a linha de table poly ó. Ela tá com a simetria, eu vou converter a linha de table poly Vou pegar essa linha central E vou dar um chanfro Nela, chanfro vai fazer o que? Dividir ela em dois, ó Vou aumentar até um certo ponto. um pouco maior aqui, ó. Bacana. Vou dar um OK. Vou selecionar, cara, essa face, essa, essa e, essa. e vou dar um detach. Como? Clone, né? Se vocês perceberem, galera, todo o tempo eu tô fazendo basicamente os mesmos comandos, tá? Então não é bicho de sete cabeças, tá? É muito mais raciocínio de como você vai utilizar a ferramenta do que as ferramentas em si, uh. tá? Então aqui vou dar um extrude, local normal, diminui aqui bastante, né? Não é tão grosso isso daqui, não é tão alto na verdade, ok? Então ó, vou pegar esses quatro cantinhos, Aqui, ó, esse, pei, pei, só os quatro cantinhos pei, e vou dar aqui um Chamfer O chanfer vai ser bem né, de leve aqui, cara. Ok? E essa parte de cima aqui, Ó. seleciona e dá um chanfer de leve, bem pequeno também, só para a luz bater ali e reagir. Ó lá. Show? É, eu vou pegar essas linhas, uh, Vou fazer o seguinte, vou deletar elas para inserir uma linha nova exatamente no centro, então uh. Alt R contra Shift E, posso dar o chamfer, vou diminuir Deixa eu ver, mais ou menos isso aqui. Acho que tá bacana. Seleciona, ó. Só apertar F3, né? Eu visualizo o wireframe dá pra eu visualizar isso aqui, ó. Então, show de bola. Aí aquela parada: Detach. Ok. Seleciona. Muda a cor pra gente ficar feliz. Selecionou. Modo face. Extrude. Local normal. Diminui. Tem mais um pouco. Pronto, rapaz, ó, vamos lá, botão direito, hide, unselect, ó, essas faces aqui não vão ser vistas, não precisa existir, ok? E aquelas linhas ali eu vou dar um leve, chanfro, leve, boom, ó, ok, botão direito, unhide all. Cara, eu acredito que a gente chegou no resultado final. Como eu falei, galera, olha, tem algumas, uh, esses cilindrozinhos aqui, mas é só aplicar o cilindro. No caso, eu posso duplicar esse cilindro aqui, né, cara, e ir distribuindo. Só que para o próximo vídeo, eu vou fazer o um mapeamento UV dessa peça. Então, eu vou fazer um mapeamento UV só dessa. Depois que o mapeamento UV tiver feito, eu vou duplicar para as demais, ok? Essa mesma técnica eu posso utilizar para todo o resto, ok, galera? Galera, espero que isso aí ajude vocês tá? a, a da, dar uma estudada, beleza? Para vocês praticarem, tá? Para ver se desmit, desmistifica aí boa parte do que, que é a modelagem aí no 3D Max, ok? É, então, rapaziada, espero que vocês tenham gostado. Beijos e abraços e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.